O Pentágono confirmou que essas imagens aí dessas pirâmides no céu são sim objetos voadores não identificados. Uma câmera de segurança gravou um cara sendo abduzido. E o trator sobrenatural que anda sozinho. É uma pessoa certinha. Vamos falar sobre essas coisas estranhas agora aqui no vídeo. Opa, eu sou o Rafa, me segue lá no Instagram, tô no Facebook também, TikTok, tudo em rede social é @RafaelMachadoTV. Não esquece de deixar o like aí no vídeo, porque chegou aquela hora da gente ver as coisas estranhas que estão compartilhando na internet. E eu tô aqui com ele, o Daniel Pires, o Lenda TV. E aí, Dani, beleza? E aí, Rafa, tudo bem? Agora, Dani, você tá ligado que tá rolando muita coisa estranha envolvendo OVNI, abdução. Essa semana tá meio que assim. Pois é, já chegou os discos voadores. Já chegaram! Já chegou o disco voador! Algumas pessoas, inclusive pessoas famosas, estão vendo objetos luminosos andando... Exatamente. Voando. O Whindersson, né? O Whindersson, ele viu faz pouco tempo. Ele divulgou até esse vídeo aí, ó. Que ele fica impressionado. Acho que ele tava na casa dele, se eu não me engano. É, ele começa a fazer uns stories lá no Instagram dele. E aí ele fala que o objeto tá parado, depois se move rapidamente. Aí do final piscou, só que na hora que tava passando, tava brilhando tipo fluorescente. É pra fazer gente de doido, eles gostam de fazer gente de doido. Ele escreve numa parte, ó, eu trabalho com drone, isso aí não é drone não. Tipo, não tem aquele brilho que tá mostrando na imagem que ele tá fazendo. Deus, eu juro por Deus que essa luz tava bem ali no meio. Aí ela veio pra trás dessa árvore que passou, né? Aí depois, tipo, sumiu e pra mim que era um avião, né? Olha lá de novo. Olha lá, ó. Muita gente falou que acha que é OVNI, tem gente que fala que não é, que é outra coisa, que ele se enganou. Mas essa semana aí, o Pentágono, a inteligência nacional lá dos Estados Unidos, confirmou que uma imagem que vem sendo compartilhada na internet de uns OVNIs em formato de pirâmide, assim, uns triângulos no céu, são realmente objetos voadores não identificados. É OVNI, cara! Eles afirmaram que são OVNIs, que ninguém sabe o que que é, quem somos nós pra discordar, né? Em 2019, Rafa, o Pentágono já tinha confirmado que tinha visto alguns objetos que não foram identificados no céu lá dos Estados Unidos, né? É engraçado que no vídeo dá pra ver direitinho, né? Parece até uma esfera. Eles conseguem captar. Só que agora, dessa vez, é triangular, né? E foi gravado esse aí, ó, tipo com aparelho de visão noturna. Tem a forma ali que eu falei, triangular e tal. E tem um navio da Marinha que aparece na imagem também ali. Quem divulgou no Twitter esse vídeo foi um documentarista, o Jeremy Corbell, lá no Twitter. O Pentágono falou que sim, esse registro é autêntico e teria sido feito também em 2019, em julho de 2019, na real. Não se sabe realmente o que é aquilo. Não quer dizer que seja tipo os caras lá de outro planeta que estão aí rondando, mas o objeto tá a 200 metros de altura, ele chega mais ou menos. Não só esse registro, mas outros também estão sendo reunidos, porque na verdade está sendo previsto aí um relatório, está sendo previsto para ser divulgado em junho desse ano, mostrando mais detalhadamente esses registros de OVNIs e objetos não identificados no céu. Bom, mas esse aí é fichinha, vou falar assim, no próximo vídeo que eu vou mostrar aqui, que esse é coisa estranha mesmo. Que é um cara que parece que ele tá sendo abduzido por um disco voador. Você viu esse vídeo já ou não? Eu vi esse vídeo, foi feito por uma câmera de segurança da casa do próprio homem, né? Ele aparece lá saindo, fecha a porta, e ele sai andando lá. De repente, ó, no meio da gravação, dá uma parada, ó, e depois... Ele meio que parece voando, assim, foi tipo abduzido pelo disco voador e o disco voador levou ele. Agora não se sabe se o cara realmente, ele é um alien que tá entre nós ou se ele foi abduzido lá pra fazerem experimentos. E é uma abdução muito rápida, segundo esse vídeo aí, se for uma abdução, é uma abdução muito rápida, né? Ele some, primeiro o vídeo dá uma travada, aí depois já se torna uma luz assim e o cara torna um OVNI, né? Ele se torna um objeto voador não identificado e vai pro céu. Isso aconteceu no Texas, no município de Porter, lá no Texas, e um blogueiro lá, que é ufólogo também, ele começou a compartilhar essa imagem na página dele, só que olha só que curioso, esse vídeo também é de 2019, só que de dezembro. Para aí. Alexia. Um momento. Olha esse vídeo. Não entendo. Esse vídeo também é de 2019, de dezembro. Alexa, não, a Siri.
Caralho, que coisa estranha. Isso é uma coisa estranha que aconteceu nessa gravação. Isso é uma coisa estranha. Eu acho que são os ETs, viu? A gente tá falando muito de ET aí, estão ouvindo a gente. Eles estão ouvindo a gente, caralho. É, se vocês estiverem ouvindo a gente, vem resgatar a gente, tirar daqui do Brasil. Tira a gente daqui, por favor! O vídeo que eu mostrei antes também do Pentágono lá é de 2019. E o outro que a gente falou também era de 2019. Ou seja, 2019 foi o ano, né, dos objetos voadores não identificados pelo jeito. Nesse caso aí do vídeo que está sendo compartilhado, tem um monte de hipóteses do que pode ser. O que pode ter acontecido nessa gravação, na real? Dá pra ver que a câmera trava, o homem continua andando. Na hora que a câmera volta a funcionar, ela capta um mosquitinho passando em frente à luz, o que é muito comum em câmeras de segurança. É uma alternativa, é uma possibilidade possível, digamos assim, né? Agora vamos falar aqui de um negócio que estão falando que é sobrenatural, que aconteceu no meio da roça, né? Eita. Ator que se mexe sozinho. Olha, se liga nesse vídeo, os caras estão tudo admirados com o que tá acontecendo, impressionado, ó. Tá. É uma pessoa certinha. E o cara fala, né? É uma pessoa certinha, olha lá. E começa a mexer o negócio. Na fumaça você vê que é uma pessoa mesmo. É o trator que começa a andar sozinho, né? Ele tá parado. Ele fala que tem uma pessoa, tipo um fantasma ali no trator, né? É, ele desce aí, parece que tem uma ladeirinha aí, né? Ele desce, aí ele para ali um pouquinho mais pra frente, alguns metros pra frente. Parece que esses trabalhadores rurais, eles estão vendo uma pessoa andando por ali. Eu não consigo ver, você consegue ver? Eles falam isso, mas eu consigo ver tipo umas interferências, tem tipo uma fumacinha ali também. E os caras meio que eles falam que eles estão enxergando ali uma forma fantasma, como se fosse alguém que tivesse mexido no trator. Caramba, bicho. Aí continua aqui, ó. Como é que eu vou pegar o trator andando sozinho? Olha só. Aposto que eu voltei. Ó, voltou na fumaça, aí dá pra ver melhor lá. A real é que parece que tem tipo uma caidinha mesmo aí nessa estrada. E aí, ó, quando abre a imagem ali do monitor que eles gravaram, tem um monte de interferência. E o trator engatado embaixo do freio de mão. Pra mim isso aí é estranho, mas não é sobrenatural, entendeu? A gente tá assistindo o vídeo do vídeo, a gente tá vendo pelo computador dele. Então talvez seja uma explicação porque a gente não veja nada e eles estejam vendo lá no vídeo da câmera de segurança. Mas tem também um vídeo rolando de uma porta que tá batendo assim na igreja e que estão falando que pode ser também coisa ruim, né? É uma igreja à noite, fechada. O cara gravou a porta dela batendo muito forte. Essa igreja aqui, ó. Tem alguma coisa batendo na porta aqui. Não tem nada ali dentro. Muito louco. O Coisas Estranhas continua lá no canal do Dani. Vai embaixo aqui, o link tá na descrição. Valeu, Dani. Beleza, Rafa. Valeu, falou, tchau.